Sabadão é seguindo o Safadão. É, e o Safadão. Meus Rossenroseiros, já deu pra perceber onde é que nós estamos, né? No Chevrolet Hall aqui em Recife, pro maior São João de capital do mundo, São João da capital. Já temos mais de 50 mil pessoas e sabe qual é a maior atração de hoje? É Garoto Safado, é isso mesmo. Então, não sai daí porque o Rossenroll já começou. Programa livre para todos os públicos. Arrasando, né, Wesley, ó, muita força pra você, que você merece. Galera de Fortaleza, amo você de paixão. Wesley Safadão, um grande cantor, uma grande banda que tá aí em sucesso, né, toda a rapaziada, e só quero agradecer a Deus que sempre dê mais sucesso a ele, a toda a rapaziada de bandas de forró também que se encontram nesse estilo, nesse mesmo nível da gente, e a gente só tem a agradecer a toda a rapaziada. É a maior festa do Nordeste, e não poder deixar de ter o forró, e... um bom forró. Hoje, como atração principal, temos aí Zezé de Camargo e Garota Safada. Garota Safada com um crescimento surpreendente nos últimos 2 anos. E é um coroamento ao sucesso, ao trabalho com seriedade, com responsabilidade. E leva para todo o Brasil o forró. Mostra esse ritmo gostoso, esse ritmo maravilhoso que o Brasil precisa conhecer e precisa adotar como sertanejo, como um ritmo, que realmente é um ritmo dançante. E Garoto Safado está de parabéns pelo sucesso. Fico orgulhoso que o forró vem de Fortaleza, Garota Safada representando Fortaleza. Eu acho que foi um crescimento muito grande e mais do que provável, e eu acho fundamental. Garota Safada hoje é realidade e tá aí para todo mundo ver. Não, sem dúvida, São João é maravilhoso, né? Uma festa grande, muito bom estar aqui. E a banda Garota Safada é o ícone, né, hoje. Nós dois.
surpreendente como a banda Garota Safada subiu com esse grande sucesso hoje da banda. A gente fica feliz que, afinal de contas, a gente também se sente responsável também pelo sucesso da banda Garota Safada. E fico feliz em saber que a banda Garota Safada está invadindo não só o Nordeste, como todo o Brasil. E o menino merece. O Wesley, eu falo com intimidade porque acompanhei a carreira dele. O Wesley, ele merece esse sucesso. E o forró também merece, porque eu acho que o forró, ele tem que crescer. É o Safadão, é Aviões do Forró, enfim. Eu acho que tem que aparecer mais e mais bandas de forró para que o movimento cresça cada vez mais. Que isso é muito importante para o movimento. Com certeza, um grande evento. Acho que parabenizar a Luan por essa iniciativa, que é o sexto ano, né, do Arraia da Capital. Mas, pô, hoje, Garota Safada, pô, eu vim aqui com o olheiro, quero levar agora no segundo semestre para Porto Velho, Garota Safada. E quero aqui também, já, desde já, a gente vai ver se com o tempo a gente conversa com você, para você cobrir os grandes eventos. Eu tenho um grande evento agora em julho, em Porto Velho, Porto Alegria, que é o carnaval fora de época de Rondônia. Pra gente que vem de Macapá, é uma satisfação muito grande participar de uma festa desse porte. Eu acho que a Luan hoje se credencia como uma das maiores produtoras do Nordeste com essa festa Arraiada Capital. E não podia ser diferente com Garota Safada, cara. É tudo de bom. Daqui a pouquinho nós teremos ela em cima do palco para brilhantar ainda mais este evento da Luan Produções. Chevrolet Hall já virou uma cidade junina, foi montada uma mega estrutura pro São João da capital. Então já dá pra perceber que não dá pra perder essa grande festa. Fica com a gente, não sai daí, porque já já tem muito mais. E agora vamos saber onde o Rossenhall vai estar. Dia 1 e 2 de julho, no 48º Chitão Maravilha do Mar, com Zezé de Camargo e Luciano e grandes atrações do forró. Valeu, meu amigo Paredão e Carlinhos Produções. Leve o Rossenhall pra sua cidade ou evento. Ligue 85-8707-9222, 85-8707-9222, e fale com o Bruno Macedo, o homem forte da Ícone Produções e da BM Propague. Eu tô no Rossenhall todo tempo, toda hora, todo instante. Um dos melhores programas do mundo, descontraído, maravilhoso. Fica comigo e fica com o Rossenhall.